Olá, tudo bem com vocês? Eu sou o monitor Gabriel, estou aqui para dar prosseguimento às aulas de ginástica laboral. E a nossa proposta da nossa presente aula é sobre os alongamentos, né? E que tem como principais benefícios preparar o músculo para a rotina do trabalho, diminuir as tensões e as dores ocasionadas principalmente por passar tanto tempo em uma mesma posição, que é no caso de vocês que estão trabalhando em home office, fazendo também que melhore a mobilidade desses movimentos, diminuindo as dores, como as tão famosas lombalgias, né, que são dores nas lombares, mas também é dores em outras partes do corpo, que pode ocasionar dores no punho, dores na cervical, e por aí vai, né? E na aula de hoje, a gente vai dividir em três segmentos: segmento dos membros inferiores, dos membros superiores e da toda a extensão da coluna vertebral. E será feita também com o auxílio de mais duas monitoras que vai nos auxiliar, né, no repasse desses exercícios, tá, ok? E vamos dar continuidade com a aula. Eu sou voluntária da ginástica laboral e, para dar continuidade às atividades, agora a gente vai fazer um alongamento dos membros inferiores. Esses alongamentos são importantes para você que está trabalhando aí em home office, o que passa muito tempo sentado e acaba fadigando essa musculatura dos membros inferiores. Então, esses alongamentos vão ajudar você a reduzir essa fadiga e aliviar a tensão dessa musculatura. Um exercício. Com a perna direita, você vai cruzar sobre a perna esquerda. Com a mão esquerda, você vai puxar o seu joelho para a parte interna do seu corpo, fazendo uma pressão, e vai rotacionar seu rosto no sentido contrário e contar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você vai realizar o mesmo movimento agora com uma outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alongamento da parte anterior da perna. Você vai puxar a sua perna lá atrás, fazendo com que seu tornozelo trisque no seu glúteo. Vai contar 10 segundos comigo, lembrando de manter essa postura ereta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora com a outra perna, você vai realizar o mesmo movimento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Você vai apoiar sua mão na parede, ou então pode apoiar na mesa, lembrando sempre de manter essa postura.
vai esticar uma perna lá atrás, mantendo o pé totalmente no chão, e vai flexionar a perna da frente, empurrando a parede. Contar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A outra perna. Contar 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olá, meu nome é Marina, sou voluntária do programa de ginástica laboral da UESP e, dando continuidade às nossas atividades, eu vou passar exercícios que irão alongar a sua coluna e irá ajudar a aliviar tensões e dores causadas pelo dia a dia, principalmente aqueles que estão passando mais tempo sentado devido ao home office e também por trabalhar em escritórios. Vamos lá! Vamos lá! O primeiro exercício vocês vão entrelaçar as mãos, levantar e esticar todo o corpo, toda a parte da coluna. Ficar nessa posição durante 10 segundos, mantendo a coluna reta e a respiração constante. Ainda nessa posição, vamos fazer uma flexão lateral da coluna. Fazer esse movimento 15 vezes. Para finalizar, ainda nessa posição, vamos fazer uma rotação do tronco. Mantendo a respiração constante e de forma lenta. Para esse exercício, também deve ser realizado 15 vezes. Próximo exercício, vamos fazer uma flexão da cervical e início do tronco. Para isso, vamos jogar os nossos ombros para frente e fazer a flexão da cervical e do tronco. Para retornar, vamos jogar o ombro para trás e fechar a escápula. Repetindo, joga o ombro para frente, flexiona a cervical e retorna, fechando a escápula. Deve ser feito esse exercício 10 vezes. Para o próximo exercício, vamos fazer uma hiperextensão do tronco. Vamos pegar a nossa mão, apoiar na lombar e fazer a hiperextensão. Nesse exercício, vocês devem ficar nessa posição de forma estática durante 15 segundos, sempre mantendo a respiração constante.